festa. Ai, que delícia, meu amor. Carelli. Principalmente quando a festa da Grande Conquista tem caos e agressão, meu amor. Acusação, surto, é aquela festa que não deixou nada a dever. Galera batendo uma cabeça entre a mansão e a festa, né? E a bebedeira, gente. O povo caindo no chão, sendo levado. Meu Deus! A Gyselle já é um caso à parte. Já não entra mais no corpo. Ela já tá em outra dimensão. Eu quero um bebê! Ela e Visona começando com treta, barraco, tiro, porrada e bomba. Não deixou nada a dever. Ela e Visona começando. É tanto assunto hoje, é tanta pauta, meu amor, que eu nem sei por onde começar. É você ficar aqui com a gente, porque a gente vai falar tudo que rolou, os altos e baixos dessa festa e também do pós. Já que vocês sabem que na Livezona vocês pegam tudo fresquinho, meu amor. Fresquinho, porque babado, né? Aqui é o quê, galera? É uma zona. É uma zona, mas é uma zona organizadíssima. É uma zona gostosa. Que delícia. É, meu amor, então já vai chegando aí, é claro, incentivando a fofocada na madruga. Deixa aquele likeão, não é mesmo? Se inscrevendo no canal, ativando as notificações, muito importante tocar aí esse babado, não é mesmo? Sabe o quê? Que quando as bichas entrarem, é a fofoca da boa que tá começando. Agora, Livezona tem lei, hein? Ainda mais clima de final de semana, não é? FDF, começando a semana com o pé direito, sábado barra domingou, não é mesmo? Menina, toma vergonha, se foca nessa fofoca que daqui sai todo mundo melhorada. Nada de tristinha, borocochozinha, hein? Para com isso. Que isso, hein, gente? Vem interagindo com a gente no chat, quero saber o que vocês estão achando dessas polêmicas. Pituquita já tá fazendo ameaças. Pituquita versus Janielle. É a Ana Roth agora, né? Pituquitão. É a nova versão depois que ela voltou da zona de risco. Vai passar por cima, hein, tá ameaçadora, Gabi. Eu acho babado, meu amor. Olha só, vem interagindo, vai chegando, vai compartilhando. Você também do gravado, vem interagindo nos comentários. Conta pra mim a hora. Aquele dominguinho começando, já cheio de notícia, fofoca fresquinha. Não, com essas fofocadas de hoje já começa hot o domingo, né? A preguiça passa até mais rápido, né? Já vai, olha, meu amor, agitando a semana, o final de semana, né? Olha só, vamos lá. Galerinha aqui, ó, chatalha dando em cima do Suíta. Ih, Suíta tá podendo, né, gente? Acham? Eu não vi nada disso, não, hein? O Suíta, na verdade, ele tava sendo ali incomodado pela Gyselle, né? A gente pode dizer, se retirou da festa. Se retirou. Vamos comentar sobre ele, né? Eu vou falar já, já. Olha só, Rita, Carla, boa noite, casal Mara. Irene Francisco, a festa tá muito divertida. Olha, eles não podem reclamar, não, porque eles se acabaram. A Pituquita mesmo, que ela tretou, né? Mas antes da treta, ela tava ali, ó, com a mão no chão. Mas tudo rebolando que ela precisava com a raba pro alto. Ih, tu viu, né? Virou outra pessoa. Outra Pituquita. Por essa você não esperava, olha, Cabritas na cozinha. Hoje tô no ao vivo com vocês. Ai, que delícia, Cabritas. É aquela comemoração quando tá ao vivo com o terror das madrugadas. Só começando os trabalhos, eu adoro, hein, gente. Gente, essa Gyselle é chata, afas, Lucileia. Tá muito doida, né, minha filha? Não tô mais aguentando também, hein, Joia de Paiva aqui com a gente. Letícia Neves. Marilão Jordão, a Domingou! Boa madrugada pra todo mundo. Falou, a Letícia falou, mulher machista aqui no chat, hein? Que triste. Eita! Ó, o pessoal discutindo já. Calma, já começa a livezona gostosa. Para de ser louca. Calma, bicha. Se concentra na fofoca. Vamos ficar de boa no chat. Fica tranquila. Até porque eu acho que esse chat aqui é o chat mais democrático que tem. Eu acho. A galera, quando se passa, a gente mesmo pega na mão, fala, vem, minha filha. A galera aqui também já, né, se ajuda. Vem pro lado bom da energia. É pra botar pra correr, bota pra correr junto a todo mundo. Às vezes tem umas tóxicas que a gente oculta. Aí perde a oportunidade de ficar interagindo com a galera. Não é, né? Pra ficar uma galera legal. Ficar tranquilo. Bom, falando aqui da festa, dos babados. Aquela coisa, né, pai? É verdade. Eu adoro. Olha só, vamos começar o nosso babado, então, que vocês sabem, meu amor, que aqui a gente é zero enrolação, a gente mata a cobra, a gente mostra o pau e tem muita coisa pra falar. Olha, a primeira coisa que a gente tem que comentar é sobre a edição, né? Sim. Já se revelou uma nova Ana Paula, é a Pituquitão, né, que é a versão já maximizada da Pituquita. Ali na versão do Gabi seria Pitucão, então, né? É a Pitucona, Pitucuda, como é que várias variações, Pituquita. Pituquita, Pitucoca. Como é que seria no aumentativo de Pituquica? Não vai saber, né, gente? A gente trabalha com todas as variações, não é mesmo? Pois é. E ela agora tá numa vibe de querer levantar a edição. É uma afronta. O que eu acho ótimo. Eu também acho, cara. Porque é isso mesmo. Tem que ali levantar esse povo. Só come e dorme, né? Acham que a maioria. Ela é tipo a Jojo Todynho dessa edição. Ela vai lá agora, bate. Ela tá batendo ali, ó. Ela tá batendo firme. Ela tá limpeza, vai me respeitar. Olha a cara da Medrado, pai. E a Hot que vocês estão vendo aqui agora vai começar a votar em você. E ela vai votar em todo mundo. Isso. E nesse clima, a festa iniciou. Ali já, claro, né? Nos preparativos, todo mundo se arrumando. Ela já tava uma pessoa bastante implicante. Sim. E animadíssima. A gente tem que falar que a única diferença é que ela não tá mais aquela pessoa submissa. Sim. E ela mesmo chegou a assumir durante a festa, né? Que ela não era aquela pessoa. Que ela é essa pessoa. Isso. Porque aquele comportamento era de uma pessoa acuada. Acuada. E é, é esse comportamento ali que as meninas não estão gostando, né? Bedinati, a Janielle e tal, né? E aí, a gente pode ver, então, que toda aquela versão que o povo achou dela de coitadinha era mentira, então. Tudo mentira. Era tudo mentira. Mentirosa. Era um personagem, a Pituquita verdadeira é a Hot. É a Hot. A gente sabe muito bem, né, gente? Pelo amor de Deus. Soubemos. Ela tava só segurando essa Pituquita dentro dela. Ela botou agora pra fora. Janielle tava crente que conhecia outra pessoa, mas na verdade ela é essa pessoa. Exato. Agora que eles vão ver a verdadeira face. E ela tá fazendo ameaças graves, tá? Olha. Eu vou falar, olha só, Renata Santos aqui no chat, morrendo de rir, Maria Menezes. Adoro. Acabou a festinha agora, falando da Claudete dos Santos. É porque na live a gente entra no fim da festa. Isso. E aí vai acompanhando pós, em tempo assim, real. É tudo assim, ó. Cheirinho de franguinho assado. Eu amo. Olha só. Então a gente já começa, primeiro, com a Medrado, né? Muito abalada na festa. Ela, então, já é uma das primeiras, desde o comecinho, né? Que já estão querendo extravasar, porque dormiu muito, ficou apagadinha, sim, com muito medo. Aham. Então ela já tava ali escondendo bebidas com uma máfia, né? Deus. Pro Gabriel Rosa foi ali, ó, a pior decisão. Não, ofensa pra ele. Tá escondendo cerveja. A bebida, né? Que a Medrado tava querendo se acabar mesmo, tá? Agora, gente, o comportamento da Gyselle também não é de se deixar a desejar. Isso porque também a menina ficou ali, olha, ela fica no cio, né? Que a gente pode falar na festa. Achei machista, achei machista. Ela, menina, mas ela fica. E eu vou dizer... Fica uma coisa meio ouriçada. O próprio Suíta, né? Ele chegou a sair da festa porque a Gyselle não tava parando de importunar ali o rapaz, né? O rapaz tava ali fazendo um videozinho pra família. Dessa vez ela não falou que queria ter filho. O quê? Não falou pra ele, né? Mas a menina falou que quer ter um bebê. Pois é. Ela eu tenho, inclusive, esse trechinho pra botar pra galera. Agora ela se enfiou ali nos stories dos outros, nas coisas dos outros. Rapaz gravando mensagem pra família. Porque assim, eles não tem um patrocínio do Instagram, um TikTok. Mas tem a rede da Conquista. Aí eles faziam conteúdo. O rapaz tava mandando um beijão pra família. A menina se meteu pra falar que ele era falso. E o Suíta é medroso, né? O Suíta é cagão. Então, ele arregou. Quando ele viu que a Gyselle tava muito já, né, no brilho. Já tava falando mais verdades por segundo do que é permitido. Uhum. Ele já se saiu ali também. Quem também brigou, gente, foi o Murilo e a Vitória. Eles dois tiveram uma treta, né? Ali durante a festa. Muito porque a Vitória é egocêntrica demais, né? Ó. Quer que o rapaz fique do lado dela o tempo inteiro, preocupado com a Vitória. Acha que tudo é sobre ela. Acho os dois tóxicos. Ela tóxica, ele tóxico também, gente. Não tem como. Gente. Aí ficou lá chorando, ó. Olha o clímax da menina. Só aí de velório. Sai da festa, vai chorar. Não, isso aqui parece até um déjà vu, né? Que essa garota só senta ali desse outro lado da cama e essa garota aí também, né, Vitória? É a Júlia. Pelo amor de Deus. Só estão juntas assim. Olha lá. Não faz isso de novo. Tu acredita? Tá vendo? Aí tu vê que o Carelli já corta. Carelli, inclusive, já tava, ó, desesperado a festa inteira. Desesperado. Ele vai cortando de 5 em 5 segundos agora. Achei muito estranho isso. Mas é muita pauta pesada. Será que tava tendo festa ali? Eles estavam esbarrando nesse botão toda hora? Porque toda hora cortava, vocês viram, né? E vai passar lá, e vai pra não sei onde. Não tinha como acompanhar a música, pois é, exemplo, né, gente? É uma loucura, porque como tava tendo muito papo ali pesado, por exemplo, o povo foi bebendo, a Janielle tava fazendo uma revelação ali de que ela foi abusada e não contou pra mãe. Isso tudo no meio da bebedeira do caos que eu tô passando pra vocês, né? Ela tava fazendo essa revelação pro Toco. E, claro, um assunto pesadíssimo. Eles iam tentando cortar, ia passando pra outra cena. Tava mais pesada ainda de repente, aí, corta. Gyselle já tá deitada no chão da pista de dança, dançando, deitada. Essa vibe, né? Eles procuravam sempre um cantinho, assim, onde não tivesse nada, não tivesse um microfone, não é mesmo? Mas fica complicado, né, gente? Olha só, o Thiago chegou a dizer ali ali, né, que não queria o Servo chatear a Gyselle. Ele tentou dar uns conselhos, né? Eles já se afastaram também dessa questão de romance, mas na festa, né, esse combinado deixa de existir. Aham. Porque o próprio Servo revela na festa que eles têm um magnetismo. Isso. Que até rolaria um namoro. Ele chegou a assumir essa possibilidade. Aham, mas uma vibe mais aqui fora, né, mesmo? Exato. Eu vou botar um trechinho pra vocês sentirem a ventania que já tava batendo ali na Gyselle, tá? A gente vai ver. Ela tá batendo o vento pra lá e pra cá, lá, menina. Não tá namorando não, nunca! Poxa, você me faz o dia inteiro! Não, nossa. E você vê que, ó... É, e ela fica ali... Ele falou o seguinte, que ele também tá sofrendo pra se afastar dela. Uhum. Mas ele vê que ali dentro não existe essa possibilidade deles ficarem. Mas ele é muito fofo com ela. Eu vou falar... Achei. Eu não, né, eu não acho ele uma pessoa fofa, não. É. Mas ele é muito respeitoso. Sim. Ela fala umas besteiradas que eu fico chocada. Ela não tava ali, de repente, no surto da bebedeira. Ela falou assim, gente, se eu ganhar, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser comprar um bar. Comprar um bar. Eu adoro bebida, eu adoro bebida. Tava própria Dercy Gonçalves. Olha ela, menina. Mais um trechinho aqui dela. Olha só, deixa eu ver. Com o Aldinho Carelli. Tá. Você joga muito comigo. Não joga. Eu adorei. Eu adoro que ela já quase um beijo. Ela vai falar quase um beijo. Quase na boca. É, eu aí, fico chocada. Eu tenho, inclusive, um trechinho desse momento aqui, que ela fala, né, do bebê, né? Que, ele fala, poxa, uma coisa que você gostaria, assim, e tal. Ela... Os ovários ficam animados com a bebida. A Pob, ela só quer ter um bebê, cara. Poxa. Ela só queria uma criança pra chamar uma de criança. Dela mesmo. Olha lá. Ficar longe de uma coisa que você quer muito. Eu quero um bebê. Eu acho que ela falou, eu quero bebê. É, eu tentei, botei aqui até assim, pá no ouvido, mas sai um bebê. Ela pode ter dado um soluço na hora, eu quero um bebê, mas gente, fica a própria Nazaré. A galera ali tava querendo bebê, inclusive, porque, né, como a gente comentou, o Medrado tava escondendo bebida. Porque tem que esconder. Senão... A galera vai bebendo uma atrás da outra, quando você vê, o povo já tá num nível muito elevado da cachaça. Já fica uma lástima, não é mesmo? O Suíta também, ele que eu falei pra vocês, né, teve que sair da festa pra não esquentar a cabeça com a Gyselle. Ele também, ele foi conversar com o Suíta. Com o Servo, porque Servo, Suíta, tudo com S, né? Com S. Esses homens tudo entrelaçado na Gyselle. Ele falou o seguinte, que ele nunca ofendeu a Gyselle, tá? Que absurdo é esse, ele falou que ele prefere até conversar com o Servo depois, né, nessa coisa de festa não é o momento ideal, mas que, né, isso ofende a honra dele. Claro, poxa. É, tu vê que ele é todo assim, né? Suíta. Da honra, né? Que é honra. Ó, não estou gostando da brincadeira, ó, não gosto, não sei o quê. Ele não faz o barraco, não. Ele só, ó, não tô gostando de não sei o quê. Que honra é essa, gente? É honra. Você nem é a Andressa Suíta, mulher do rapaz lá, do Gustavo Lima. Tá só o irmão dela, hello. É. Olha lá. Só, o Suíta tava só jogando deboche. Você não sabe, mas não, realmente eu só respeitei ela. Não, agora sim, nunca fiquei atacando ela. Então, ele fala que ele sempre respeitou a Gyselle, mas que ele não está mais tendo paciência. E ele, nem durante a semana, ele nessa conversa, ele revela, ele ficou próximo da Gyselle para não ter esse tipo de brincadeira. E chegar na festa, ela já começar a agir como se eles estivessem super íntimos. Então, ele não aceitou isso e ele foi falar, olha, eu tô até falando com você porque, né, eu respeito você, eu tô vendo que vocês estão tendo uma relação, né, uma conexão, mas eu não quero mais perto de mim. Então o Suíta cancelou isso. Exato, nessa hora aí tinha acabado de acontecer essa brincadeira que ele vai fazer o videozinho e ela se mete ali. Tanto que a partir disso ele se retira porque não curtiu. Tanto que o Suíta que tava fazendo o serviço que o Servo fez essa noite. Sim. De ficar ali, tanto que isso aí era só o começo. No final da festa tava Gyselle, mais pra lá, muito pra lá, nem pra cá, nem um pouco pra cá, não é mesmo? Nem um pouco. Tava totalmente pra lá. E o rapaz, ela falando várias besteiras, não chega. Para, não, mas o povo tenta ajudar ela. Ana Paula, me ajuda. Ó, a Medrado mesmo levou a Gyselle lá em cima, na mansão. Pegou a água, deu, né, pra ela. Chegou a tomar advertência a Medrado, porque Gyselle queria mijar, conversando, bêbada também, cantando. Uma loucura. Não, assim, gente, tá ficando... É igual a vibe do Dionísio, que tava já um fofoqueiro rançoso. Essa menina, uma vez ou outra, beleza, mas assim... E o Suíta já pegou o ranço. Inclusive, ele se retira da festa, como eu falei, e vai falar sobre a Gyselle lá em cima, né? Então, ele faz um desabafo ali pra galera, dizendo que ele já tá no limite dele. Eu tô curtindo vocês, fiquei quietinho lá no meu cantinho. Da outra vez, o problema da... Acho que... Então, né, ele revela que não fez nada. Dessa vez, ele ficou quieto no canto dele. E mesmo assim, né, sobrou. O babado dele é com tálamo, não é mesmo, gente? Ele ainda, gente, né, ficou ali nessa decisão. O povo lamentou que ele não ia mais pra festa. A Natália chegou a ir lá tentar, né, fazer eles voltarem. Porque, ó, Suíta, Gabriel Rosa e Sandra Poder. São os três desanimados do rolê. Ou pessoas chatinhas. Eu vou te contar. Né? A Poder sempre também vai deitar cedo. Que é isso, gente? E Gabriel Rosa... Ai, eu fico cansado, pai. Ai, pai, tô cansado. Tô aqui com a Poder, mãe do rico, entendeu, cara? Ai, gente, a Medrado escondeu a cerveja, tudo, cara. A Natália ainda tenta, né? Fazer o povo sair dessa bad, dessa planta. Pior... Antes não, né? Tem um ranço assim do Ricardo Vilardo, né? Antes não tá entregando nada. É o plantão Vilardo. Mas pior que ele é essa moça. Desculpa, Rico, meu, que antes não precisava atacar a gente. Nossa, meu Deus, moça. É o poder da planta. A moça arrasa, rebola até o chão. Poxa. A Sandra dança. Mas ela não quer dançar, ela quer ficar deitada. Ah, amor, vai ficar deitada em casa. Não saísse de casa pra ir pra lá pra ficar ali deitada. Difícil, né, amiga? Fica complicado. Mas eles ficam também nessa questão de não estar... Tanto que nessa conversa aí, né, altos papos no quarto, né? Natália tava reclamando muito. Reclamou da bebida, reclamou da luz, reclamou da música. Falou que não foi, né, de longe a melhor festa. Não tá agradando a todos, né? Da Grande Conquista. Carelli. Agora, tava cada um ali que desistiu da festa com motivo pra sair. Né? O Suíta tava saindo por causa da Gyselle. O Gabriel Rosa tava saindo por causa da Medrado, né? Por causa da Medrado, que eles têm o ranço. Então ele se retira pela questão da cerveja, que ele fala que pra ele acabou quando ele descobriu que é Medrado. A Medrado, pai. Medrado e a Júlia esconderam as cervejas. Só que não tinha motivo mesmo, era Sandra, né? Não tinha motivo nenhum. Tá com saudadinha, Sandrinha. Rapidinho, a Sandra arranjou um motivo ali pra poder, né, levantar. É o poder de levantar da cama que surge porque dói assim menos. Que rola uma treta. E o que que aconteceu? A gente tá falando dessa conversa até pra vocês entenderem, né, o tempo cronológico das tretas. Isso, né, gente? Ao mesmo tempo, lá do outro lado, na sala, a galera bebeu, foi subindo pra mansão, né? Foi desistindo. Vamos subir, vamos ver, porque todo mundo tá subindo. Sabe aquilo nas festas? Isso, o banheiro tá interditado, aí vira uma conversaria. Aí a bexiga de todo mundo quer fazer xixi junto. Frio desse, né, gente? É a confusão. Agora, pegou na bexiga da Pituquita e da Janielle. Janielle também já tava mais pra lá do que pra cá, só um pouco pra cá. Mas tava bastante, comparado com a Gyselle, tava totalmente. Tava até bem. Só que ela tava, né, mais assim, mais animada. E aí, a Janielle decide falar algumas verdades na cara de Pituquita, agora com a nova versão Pituquitão, Aninha Rocha. Ela quente, beleza. E ela faz uma acusação grave, né? Ela fala sobre a agressão que a Pituquita teria feito na Natália antes da festa acontecer. Teria sido uma pegada no braço da Natália que a Ana Paula teria feito durante uma brincadeira, tá? Mas aí a Natália se incomodou imediatamente, reclamou, reportou, né, esse incômodo à Pituquita. Só que o ranço se implantou ali. Já tava aí, a Janielle já tava com dúvidas, a gente comentou na live, né, que ela tava só esperando o sinal de Deus. Tava com muito ranço da Pituquita já, né? Pra votar na Pituquita, né? E aí ela decidiu ali mandar a Pituquita abaixar a bola. Olha ela, cara. Vamos de trechinho, Carelli. Eu nunca te falei. Não, mas eu sou imperfeita, amiga. Eu sou barraqueira. Eu também sou. Olha ela, querida. Ela tava falando ali, né, que ela é barraqueira, ela é o cocô do cavalo do bandido, mas que ela tá achando que a Pituquita está fazendo o VT. Porque como que a pessoa passa um mês dentro de uma casa sendo a caladinha, a que não dança, nas festas ficava recolhida e de repente você quer arranjar intriga, quer dançar até o chão, quer lançar brincadeirinhas. Então eu só não reconheço essa Ana de agora. É o que a Janielle tenta falar no meio de uma língua embolada. Isso, a moça tava totalmente animada, gente. Vocês vão ver, eu espero que você coloque, Carelli, na edição, a dona Ana Pituquita com as mãos no chão e rebolando. Isso, aí depois que veio essa bad vibe aí que a Janielle jogou nela, né, pois querida? É, olha e lá. Aí a Janielle, ela solta tudo, vamos ver. Amanhã mas dá uma baixada aí na bola. Alô, Brenda, amanhã a gente conversa sem álcool, tá bom? Ih, tá vendo? Ó, dá uma baixada na bola. A Pituquita já rebate. Tá vendo como ela pensa rápido, a Ana? Tá vendo? Ana ó, exemplificamos otimamente nesse momento esse raciocínio rápido da moça. Amanhã a gente conversa sem álcool. Seja, não teve um segundo pra ela pensar nisso. Mas você tá bêbada. É, garota. Não, qual a credibilidade? O melhor de tudo é que, assim, infelizmente, né, a gente não tem como colocar todas as imagens pra você. Gente, é pirataria aqui, não. Fica muito naquele, né, tomzinho que a gente passa nossas impressões. Claro. Mas o álcool da Pituquita passa na hora. Na mesma hora. Imediatamente, quando rola essa treta, ela volta. Na hora. E ela já acusa a Janielle de estar bêbada e de estar botando o dedo na cara dela. Olha lá, ela levanta o narizinho. É a guerra do chapéu. Amanhã sem álcool, sem dedo no risco. Eu não tô botando. Olha... E ó, levantou... Tô sentada, mas eu tô olhando por cima. Por cima aqui. Meus fãs não comem, não dormem, não fazem nada por mim, tá? E a Janielle, meu amor, ela ali perde o comportamento e tem que sair carregada, né? Porque ela também não admite ser contestada dessa forma. E a Ana Pituquita diz, você, se quiser, então... pode votar em mim, me coloca na zona de novo. Ficou sério, né, o babado. Coloca o dedo na minha cara. Ficou um pouco sério pra mim, hein. O Murilo teve que sair ali, né, arrastando, levantou a Janielle e foi. Puta, por favor. Ó, aí, ó, a polêmica, inclusive, da Natália, ela já solta nesse momento. Agora, e amigo, me escuta, por favor. Apertar a amiguinha não pode, tá? Apertar a amiguinha. Então ela vai, ó, apertar a amiguinha. Não pode. Apertar a amiguinha não pode. Isso, a galera tava se perguntando aí, pô, mas a Natália reclamou e tal. A gente vai botar pra vocês aí esses momentos de horas anteriores, né? Da Natália reclamando dessa brincadeira que a Pituquita fez com ela, né? A gente faz o nosso próprio VAR aqui, tá pensando o quê, né, gente? Que isso? E aí, ele levanta. Levanta e vai levando. A gente continua ali no frame a frame pra vocês entenderem. O Servo também tentando acalmar. Janielle levada no deboche. Aqui eu acho que ela gostou. Tá, gata! Menos! Bota o pé no chão! E aí, ó, Murilo já carrega ela, querida. Fez a graça, né? O VT da beba. Porque já viu que ela sendo carregada, não é mesmo? Vou tirar a onda disso daqui, não é mesmo? Exato, só que a Ana Paula ficou extremamente incomodada. Mas olha a cara de satisfação da Pituquita. Ela revela pro Servo, nesse momento, que ela gostou. Ela gostou que caiu a máscara da Janielle. E segundo ela, quando a pessoa bebe, saem as verdades. Então, ela viu o que a Janielle sentia sobre ela. Fiquei com medo dessa cara aqui da Pituquita, hein? Ficou uma cara... ficou assustada? Ficou, ficou totalmente essa vibe, tipo assim... Ah, consegui. Aquela coisa mais terror, né? Porque a partir desse momento, né, tinha caído ali a vibe dela, que ela tava dançando anteriormente. Mas depois disso daí, parecia que era tudo que ela precisava... pra ficar falando da Janielle, né? Tá, tragédia, tonzinhos de tortura, agressão. Delícia. E filme de terror total. Inclusive, né, ali o próprio cenário da mansão já tá um pouco macabro, né? Agora a estátua, ela ali, né, já tem chapéu e bananas em volta. Foi decorada ali pelo Suíta, né? Isso tudo pra provocar. É o povo querendo realmente fazer uma... Ele é muito engraçado, eu fico... eu fico morrendo de rir com Suíta. Olha lá. Saúde. Não, te falar assim, vamos lá. Olha o tanto de banana que ele botou. Já que Suíta subiu, que ele tava incomodado com Gyselle, foi ali fazer uma arte, uma coisa linda. Exato, que ele falou ali que ele não pode falar, que ele não pode fazer nada, então ele vai botar banana no Alfred. Agora, vamos fazer aquele varzinho. Claro, né? Porque isso já partiu pro Suíta. Não, ainda estamos aqui na Paula Pituquita. Não, é só porque é pra comentar a decoração também. Looks, a gente comenta tudo importante. Agora, os looks dessa festa foi festa temática brega, né, gente? Eu acho, todo mundo brega. Alguém me conta. Não vi essa... Gente, olha o mouse. Para! Que saco! Tá dando aqui probleminha. A garota tá tranquila hoje. Hoje eu tô ótima. Olha lá. Calma, olha, gente, vou botar aqui pra gente. Deu aqui. Esse momento deu mais ou menos. É, vou botar aqui esse babado pra gente. Olha lá, a Natália reclamando, cara. Braço. Sabe quando a pessoa quer que você xinga ela? Olha aí lá. Ela apertou o meu braço. Sabe quando a pessoa quer que você xinga ela? Aí eu... Então, ó, a Janielle, quando ouvi isso, bem antes da festa, isso, tá? A galera ali ainda arrumando as coisas, separando tudo, né? Pra colocar o figurino. Exato. E, claro, a Janielle recebe essa fofoca e se choca. Então, ela fala, eu vou falar isso, porque ela já tava com uma pulga atrás da orelha. Sim. E pra Janielle foi só a confirmação, a gota d'água. A Sandra poder, gente. É só isso, só admirando a beleza dela. Beleza, puxa, mas a produção tá juntando isso, porque não pode. Esse negócio tá apertando o braço de ninguém, não. E... Olha lá, ó, revoltada a Janielle. E a Janielle já traz essa questão que não pode ficar apertando o braço de ninguém. Eu fico revoltada com essa Sandra. Pra mim é figurante de luxo. É, não é, como é que fala quando é figurante de luxo? É elenco de apoio. Não, poxa, a moça passou pela vila, para. Bicha, ainda assim... Ela não, passou pela vila, gente. Nada. Não tá agregando, mas ela passou pela vila, pelo menos. Nada. A mulher, ela faz questão de passar desapercebida. Pois é, tá pior do que o Ricardo. Se transformou, né? Porque o Ricardo... Vila, ela ainda entregava isso, alguma coisa. Não é? Tretou, a gente chegou a comentar a treta dela na vila, que se falasse pra cima dela que ela ia falar também. E nem tinha microfone. Todo mundo falava que a culpa é que não tinha microfone. Ah, então é isso. Tem que arrancar o microfone do povo e eles ficarem disputando o microfone de novo. Agora a gente viu que a culpa era dela, não era nada do Carelli, que não dava microfone. Olha lá, só se olha no espelho. No meio do duvar da gente, a mulher se olhando no espelho. Me respeita, bicho. Dá, eu só falo de treta pesadora. É. E aí, isso daí, na festa não apareceu, foi-se embora também, né? E foi dormir. Não vai passar na edição. Olha, a própria Pituquita, ela fala com a Ana, né? E ela diz o seguinte pra Pituquita Ana Paula, que ela sabia que a Ana era mais reservada, né? Mas ela já tinha tentado se aproximar. A Ana poder... É Ana não, a Sandra... A Pituquita falou com a Sandra. Aí na minha cabeça, não... a Ana falou com a Pituquita, são as mesmas pessoas. E aí a Sandra, né, ela vai ali tentar também acalmar a Pituquita, que tava na sala ali também, né, falando horrores do rancor dela. E aí ela diz pra Sandra isso, que ela realmente, tá, não esperava isso da Janielle, mas que foi bom ela conhecer e que essa treta também não se estende a poder, porque a Pituquita tá com medo das amigas todas se juntarem e em cima dela. Então ela já foi se explicar também pra Sandra, né? Pra deixar os panos mais quentes. Mas vamos falar com a galera, ó. Olha só o chat aqui. Galerinha do chat, vergonha alheia dessa Gyselle, da Chatalha e Janielle. Marlene Soares, eita, olha só. É, Brazilian Girl, eu amo o vídeo do Rico com a Sandra. Que decepção. Gente, decepção. É, 15... Não, mas os stories são maravilhosos. É, mas 15 segundos é mais fácil de você fazer, né? O negócio é você ficar ali reality show 24 horas por dia, né? Então, mas é engraçado mais pelo Rico. Né, nas situações que ele coloca ela. Você bota, você ativa uma parte, de repente você tá assim, ai que saco. Aí você... E aí, galera? Se depender dela mesmo, isso. Fica ali sentada. Olha lá, Luma Rangel, o povo tava falando no quarto que foi a pior festa, kkk. Falaram na cara do Carelli mesmo, adoro. É. Nossa, a Natália é mais corajosa. Ai, foi horrível. Parabéns só pelos grupos. Mas a seleção de músicas tem umas horas que vai... Ela é o morango aqui do Nordeste. Eu falo, meu Deus. Não, até que melhor. Antes não tocava nenhuma. Não tocava um funkinho assim de TikTok, nada. Agora disco, no final, não deixava. Eles colocaram uma Anitta, o povo até desceu, tava dançando. Mas mistura tudo. Que é isso? Tem uns momentos ali que eu falo, Jesus, quem fez a playlist? Nossa, muito ruim. Ó, vamos ver a Ana voltando pra festa, a Pituquita, e ela ali falando com o Ricardo Vilardo, que ela tá com zero medo. O que a Pituquita foi fazendo? É o que eu tô explicando pra vocês. Foi falar com cada pessoa próxima do grupo, pra ela não virar alvo de votos de todo mundo. Então, ela já foi, falou com a Sandra, ela vai falar com o Ricardo também, que foi muito acolhido ali dentro do outro grupo, e ela se demonstra com zero medo. Ela diz... Pode me colocar na zona de risco de novo. Manda ela chamar as amiguinhas e me coloca de novo. Tu vê que ela quer. Eu sou a Pituquita, querida. Vamos ver. Joga de novo. Vamos ver se o público concorda com você. Não tô arrogante nem me garantindo. Tá vendo? Não tô arrogante nem me garantindo, não. Mas ela quer saber se o público tá concordando com o comportamento da Janielle. Da Johnny, né? Ela quer o palco mesmo, ó. Carlos Preto aqui no chat falando, foi festa estilo baile do brega e do ridículo. Ah, ficou então sabia. Cara. Então era era isso. Era isso. Bem que você falou. Nossa, tava ruim demais esses looks. Eu achei que você tava sendo venenosa, mas tava sendo não realista. Não tinha como. Você... Eu não consegui identificar, assim, várias coisas. Ficou. Mas tá ótimo, adorei a proposta. Ficou. É porque eu não entendi muito bem, senão ficou hoje eu vinha show, com mais coisas misturadas. Perdão, é isso. Então, perdão, então fechou. O quê? Sai fora. Não, ficou total brega. E o quê? E ridículo. E ridículo. Alô. Foi isso, então, era o tema. Ai, gente. Olha só, a galera aqui falando com a gente, ó. Débora Simas, ouvi dizer que vai sair de 2 em 2 daqui pra frente, verdade? Não, Deus me livre. Mentira, fake news, né, gente? Tem vamos muito tempo de programa e chance do pessoal ainda desistir, que a galera tá com zero psicológico. Não é. Olha só, vamos voltar aqui, né, pra nossa cobertura e falando da Ana. Ela vai aumentando tonzinhos de, né, ameaça e ela vai ficando perigosa. E já tá, ó, assim, querida. Ela fala o seguinte, tá? Ela ameaça ali que ela vai transformar a vida da Janielle no inferno. Ela diz que ela é de Deus, ela é muito de Deus. Mas que se ela tiver, né, que fazer o barraco, ela também sabe fazer. É, e que ela vai infernizar a Janielle. Vai fazer um inferno na mansão, é. Olha só, ameaça. Chama aí, pai, salva ela. Mas se eu voltar, se você acha que você é barraqueira... E aí, ó, a gente tem que tirar, né, por causa ali, né? Do copyright e tudo mais. Olha a música. Tudo bem que eu ia nem acabar, né, gente? Porque assim, cavalo dado não se olha os dentes. Mas eu ia fazer igual a Natália, falar assim, nossa, tá bonita. Dá pra fazer a dança do Michael, né? Faz ali um moonwalk. Fica fazendo a dança da robozinho, igual a Mariana Rios. O povo tá indo embora. Vai, Mariana. Que dá, né? Eu e papai, do Só de Júlio. É o que sobra, sinceramente, tá? Olha ela, debochada. Olha a cara dela. Eu sou debochada. Tons de confiança. Ai, voltei. Faz inferno nessa mansão. Ai, inferno. Ó, enche a boca pra falar inferno, né? Achei uma vibe novela bíblica da Record, pode botar. Ah, não, e ela pegou pra ela, ela pensou assim, eu acho agora, eu tenho chance de ganhar. Aham. Ah lá, olha só, gente, a galera falou aqui, ó, Débora Simas, vilã de novela das 9. Total, achei que ela super... Ah, isso não vai ser... Trouxe a cena, e ela traz, né? Eu adorei. Quando você é uma personagem que é surpresa. E ela surpreende. Agora não é uma outra. Olha o chapéu. O chapéu já veio dando tom, né? Animaizinho selvagem aqui dentro. E aí você vai ver que é bem inferno, né? Eita! Olha, Carelli, bispo, gente, não tira ela, joga essa mulher numa novela, bota pra fazer assim no meio, ela começar boazinha, de repente ela vira vilã. Será? Eu acho que não precisa, a vida dela já é uma novela. Não, mas... Tem drama, tá, tem precisando drama de audiência, policial. Menino, faz uma novela. Ela olha, tá dando eu tô entregando aqui, ó, pra vocês, ó, a dicona, o ouro. Bota essa mulher numa novela, bota ela pra ser assim, ai, toda bonitinha, e depois ela dá uma virada, vira vilã. O ouro. Vai ser, isso, vai ser sucesso essa novela, querida. Não, eu acho que a vida dela já é uma novela. É. Já tá ótimo. Tu prefere ela lá sentada na Luciana Gimenez. Já tem de tudo, ó. Entendi. E o Jornal da Vida dela é apresentado pelo Dudu Camargo. E não tem mais emprego não, ele tá desempregada. É isso aí. Mas ela já viu que os humilhados serão exaltados. Isso. E ela tem chance. Ela ficou fazendo cara de ranço pra Janielle, tá? Ela ficou ali comendo, enchendo a barriga dela, que depois acabou a festa pra ela, né? Ela toda aquela animação, ela transformou em energia de ranço. Foi comer, ela mesmo. Intimidadora. Eu achei também. Tô na mesma festa que ela. Ela tá fazendo essa cara pra mim, olha, na tela vocês estão vendo as imagens. E mastigando. Olha a cara dela comendo, a gente vem fazendo frame a frame. Frame a frame, ó. Ó, ela vai... garota. Essa garota. Vou acabar com a vida dela. Vou fazer um inferno. Ela viu que a câmera pegou, ó. Ela disfarçou. Mas a mastigada, como é braba. Tava cheia a boca. É uma mastigada com raiva. A boca tava cheia, tinha que mastigar. É uma delícia, ó, mas dá uma olhada. Mas aí foi o que a gente falou, né? Ficaram batendo uma cabeça entre a mansão e a festa, né? Porque acabavam voltando pra festa. Ela olhou no olho do estagiário, através da câmera. Ó, só pra dar um negocinho pra vocês, você vê que Vitória não tá agarrada com o rapaz, né? Vitória tá aleatória ali. Tá, porque o rapaz não aguenta mais ela. Vitória aleatória. Pior que sanguessuga. É, tá chata a situação. Chupa cabra, não só tem não tá mais chato do que pra Pituquita, né? Pituquita tá ali, ó, tentando comendo pão que o diabo amassou. O remorso que ela tá. Louca. Ela chegou a dizer ali pro servo, tá? Que se a Janielle meter o dedo na cara dela de novo, vai dar ruim. Ela falou que foi a única última vez que a Janielle se cresceu pra cima dela e que foi em respeito à consideração que ela tem pelas meninas em geral, né? Apesar de ninguém ter tido consideração com ela, que ela não foi pra cima, né? Na energia de querer discutir e tirar satisfação. Porque da próxima vez ela não vai mais respeitar. Vai ser dedo na cara com dedo na cara com dedo em cima junto também. Vai dar ruim, só te falo isso. Eu garanto que ela não vai. Eu garanto que ela não vai. Eu adoro que o Servo faz a energia pacífica nas festas. Não vai. Nada disso vai acontecer. Isso. Ela aproveita pra falar que se a Bedinati também vier falar, querida, ela vai ouvir. Vai pra cima de todas. Da todas. Ela falou, eu fiquei magoada de você não me duplicar, mas... Quero beber. Essa personagem, Gyselle, de repente chega essa alma pelada. Eu quero beber. Então, aí, ó, nesse momento ela fala, eu quero beber. Tem horas que ela fala, eu quero um bebê, eu quero beber, eu quero um bebê. É o quê? Afinal de contas. Ela quer os dois. Você quer beber ou um bebê? Eu acho que ela quer fazer o bebê. Ela nem quer o bebê. Também. É o ato de beber. Beber e fazer o bebê? Fazer o bebê é beber. A gente traduzindo pro inglês o verbo to be. Entendi. A gente vai para o drink ou vai para o drink. E ela chega ali, ó. Falou, realmente eu vi que você fez, foi uma grande... Tu vê que ela já só solta isso. Vem, olha a música. Vem, me dá seu amor. Não tem condições. Eu ia adorar. Eu acho que é pra tretar. Bota umas músicas ruins pro povo ficar entediado e tretar. Porque isso também é muita música animada, na estratégia. O pessoal só quer dançar. Aí bota uma música ruim, a outra já agarra no braço da outra. Tô tentando entender o que dá na cabeça da galera pra desenvolver essa playlist. Deve ser, vamos flopar a festa com todo mundo bem bêbado. Vou fazer uma festa? Só se for isso o pensamento mesmo. Ou tipo assim, vou botar a música que eu gosto da minha época, sei lá. Eu agora pensando ideia genial. Porque no BBB a gente vê ali, né, uma playlist e tal, tem algumas músicas antigas, vários estilos. Só que existe uma coisa, né? Um trabalho. Por mais que seja uma música atrás da outra. A missão não é fazer uma boa festa. É uma boa edição. Isso. Entendeu? Olha só. Gyselle sempre doida nas festas, falando Leonardo tá demais, Souza. Né, ela quer beber pra fazer beber. Marilô Jordão aqui. Só se for. Já rimou, hein? Ó, se a Medrado ouve, já faz uma música. A Medrado, pai. Já faz um rap, tá? Ó, Brasil, eu amo essa música. Eu amo também, mas em casa. Não é? Bebendo um vinho. Lavando uma louça, de repente. Quem sabe, né? Isso. Ali de boa, mas na festa, o pessoal querendo já levantar poeira, já não dá tem uma atracada, não é mesmo? Olha só, gente, a Vitória, ela ficou bastante revoltada também, né? Ficou. Com o Murilo, por causa dessa treta. E a gente tem até um momentinho ali, né? Dela já ali com os amigos, reclamando que o Murilo, ele ficou deitado. Então, o maior problema da Vitória com o Murilo é que ela tá achando que ela vai pra zona de risco. Então, a Vitória diz ali que pode ser a última festa dela. E o Murilo tá lá, deitado, dormindo. E ela queria que eles ficassem juntinhos ali, tá, Gabi? Tava bem na tela, tava bem na tela. Cara. Só que sem legenda. Eles três ali, e aí você saiu pra procurar. Cobertura era babadeira. Olha só esse trechinho, cara. Ela só me deu um abraço, falou que não queria brigar comigo, eu dei um abraço, expliquei pra ela. Isso aí! É isso? Não é isso. Eita, que loucura. Não é isso, bebê. E a Pituquita falando, né, ali sobre a vida dela, que virou a grande conquista dela, essa fofocada, não é mesmo? E aí a gente vai acompanhando aqui a galera do chat, morrendo de rir, misericórdia. KKK, não é? É a Malévola Ju Ribeiro aqui falando com a gente. Carmen K, ó. Hoje a festa foi uó. Olha, é o que eu falei, animada não tá, né? Mas com a energia da treta, tá, isso não faltou. Ó, mulher chata, a Vitória falando aqui, a Mel Bueno. Pois é, a Vitória é chata demais. Esse trechinho, né, aí da Vicky que você falou, ó. Vamos lá. Solta pra gente, Carelli, please. E aí, vai soltar ou não vai soltar? Reuniu as planas. Tu vê que reuniu as plantas ali, né? A Vitória ficou se lamentando com o Gabriel Rosa e com o Suíta. Muito mal acompanhada, né? Pois é. Vamos combinar. Só vai de mal a pior, moça, não é mesmo? Só vai de mal a pior, tá? Quase se cuspiu inteira. Pois é, o Gabriel, ele também, né, chegou a sair da festa, depois ele retorna. Sim. E ele também, né, desabafa ali com o Suíta, falando o seguinte, que ele não cai mais nessa ideia do Murilo, né, de ficar com Natália, né. Ele falou, inclusive, que ele não ficaria com Natália e não quer ficar com ninguém ali dentro, não, porque estavam comentando que o Gabriel estava olhando pra Natália. Ah, meu Deus. Entendeu? Que a Natália também estaria ali. O que esse boy tá achando da vida, gente? Ele falou falou que é tudo ideia do Murilo, que não é problema dele. Tudo ideia do Murilo, pai. Olha lá. É contigo, pai. Era toda e esse pai pegou ali dentro, né? Pegou, agora, pai. Todo mundo fala pai, né, pai? Aí falou que ele não ficaria com a Janielle. Não ficaria com a Janielle, pai. Não ficaria com a Natália, pai. Não ficaria com ninguém, só com a Bia. Pois é. O Suíta responde ali, né, pro Gabriel, que ele tá de boa, né? Porque ele não tem que ficar com ninguém mesmo, não. Que se ele pudesse, o Suíta diz que ele ia querer preferir a paz dele. Meu o Suíta ainda fala que ele agora vai ter que ficar se escondendo da Gyselle, né? Porque é uma questão que tá deixando ele muito mal. Tá ficando tristinho, borocochôzinho, não é mesmo? Olha a galera falando aqui, ó. Vitória vai ser babá das filhas do Murilo Talarico. Jesus, amor. Ih, ó, a Solange Moraes falou, a Natália agarrou o Gabriel. Gente, ih, meu Deus. É agarração dando. Olha, outro talarico. É talarico em cima de talarico, não é mesmo? Uma festa estranha com gente esquisita. Então, gente, a polêmica da Gyselle ficou muito forte ali, marcada, né? A própria Natália chegou a dizer, né, que a Gyselle fica chamando a atenção do Suíta porque ela não tá sendo correspondida. Então, a Natália fala que é tudo é uma estratégia da Gyselle de chamar a atenção do Suíta. Ranços eternos. Falar que ela gosta tudo de tudo. É porque, ó, deixa eu te explicar. A mulher, quando ela não é correspondida... É o papo cabeça e aí, ó, da Bedinati. Aí baixa a coach Bedinati. Ela tava explicando o seguinte, que a mulher quando não recebe atenção, ela fica assim, querendo, né, ainda mais aparecer. É o que a Bedinati revela ali para a Suíta. Mas o Servo tá muito preocupado com a Gyselle, né? A Gyselle não quer ouvir as verdades, fica fugindo. Sim. A única pessoa que a Gyselle ouviu foi a Ana Paula. Porque a Pituquita disse o seguinte, ó, você tem que valorizar mais o Servo e parar, né, de ficar com esse seu comportamento aí, porque o Servo gosta de você. Só que o Servo também não tá querendo a Gyselle, né? Ele gosta dela, mas sabe que ela é um problema. E, ó, é complicado. Naquela hora do que eu mostrei do trechinho, eu quero um bebê, eles chegaram a conversar e ele falou do porquê que ele não queria, né, se envolver. E ele comenta do filho, né? Que ele vai ter um filho aqui fora e tal. Só que aí ela não gosta. Ai, para, toda hora você comenta disso. Fica com um certo ciúme, achando que ele, por exemplo, quer ficar com a mãe do filho. Ela muita gente... Ciúme. Não, muita gente na internet, inclusive, tá falando assim, gente, mas a Gyselle está se jogando pra cima do Servo e ele ainda está apaixonado pela mãe do filho. Não, gente, ele não tá apaixonado pela mãe do filho, foi só uma coisa casual. Você ficou grávida, vai ter o filho realmente, mas ele comentou ali, não, eu tô solteiro e tal, não tem esse envolvimento, né, assim, emocional. Mas a Gyselle não quer saber do filho dos outros. Não tá gostando, ela quer um bebê. É dela. Ela quer o dela. Do outro problema, da outra. Não é? Entendeu? Ela quer fazer dentro da Grande Conquista, não é mesmo? Agora, o povo começou a fazer o seguinte apontamento, e eu não sou cuscuz pra morrer abafada, eu tenho que falar mesmo. Que a Natália também teria ficado um pouco safadinha, tava ali dando uma conversada com o Suíta, né? O pessoal percebeu um climinha. E também depois com o Servo. Tá? Tava então, conversativa. Vamos ter que ver essas imagens aí, olha, da Natália, né, já com o Servo ali na sala, já imagens um pouco mais calientes. Gente, o que tá... E o povo sem entender o que aconteceu com a Natália também. E olha... E o Servo ali. Ajuda, ajuda. Olha o caos formado. De um lado, a gente tem a Janielle pendurada no Ricardo Vilardo. Só serve pra isso mesmo, coitado. Pra segurar a mulher que fica muito doida. Olha a moça. Expectativa! Amiga! Então, olha, eu vou te falar, esses homens ali dentro, eles ficam só... Foi quem que tentou beijar o Ricardo? A Gyselle... No meio desse bololô todo, aí de repente a Gyselle na hora do filho, ali, eu queria dar um filho, não sei o que, para de falar disso, não. Aí ela sai, aí começa a dançar no meio da pista de dança, vai pra dançar pra cima do Ricardo, tenta dar um beijo no Ricardo. Mas o Ricardo fica rindo, ele não aguenta. Não, gente, são várias nuances de fofoca que a gente vai lembrando. Mas a Gyselle já pegou o... Como é que é o nome daquele? O Eric, não tinha o Eric, mas se ele quisesse, ela pegava ele ali. Pegava. É porque o Ricardo, né, ele não tava tão assim. Falaram que ele é casado também, ele é comprometido. Jesus amado. Mas, gente, e aí? Será que rola? Eu não sei. Eu sei que o pessoal ficou muito safadinho. A Janielle também também ficou se jogando pra cima do Gabriel Rosa. Feio demais, tá? Ó, ela já tava a festa inteira fazendo piadinhas e o Gabriel Rosa disfarçando. Ela que é muito amiga e tal. Depois ficou ali falando que eu gosto muito de ti. Teve uma hora que ela deu um abraço, ela, nossa, a barriguinha de chope tá muito grande. Ela falou. Tá lá muito grande. Depois ela reclama que ele fala do corpo dela. Aí, ó. Tava só falando da barriguinha de chope dele. E aí, ó, ó o clímax. Final de festa. Saíram de casal? Posso falar que saiu de casal, hein? Tudo que quer de mim! A Bedinati, tu vê que ela já fica a gritos, né? Isso porque tinham escondido a cerveja. Amiedado, né, rapaz? Escondeu a cerveja. Pai. Meu Deus. É uma loucura, tá? Olha só, tivemos também durante a festa aí quase uma paz selada entre as meninas. A Ana Paula Pituquita, né? A gente não chegou a comentar. E a Janielle, não é mesmo? Lembrando que, né, aconteceu esse momento. Ex-pais, né? Tu acha que é ex-pais? Claro, né, gente? Porque elas só tentaram ali, né, acalmar um pouco a situação enquanto o álcool tava na mente. Eu acho que isso ainda vai render muito, vai virar motivo de voto, com certeza. Principalmente porque a Bedinati e a Janielle são as donas. E, claro, a Ana Paula sabe... Tu acha que ela vai rodar agora? Na mira gostosinho. Eita. Tá? Independente. A Gyselle também, né? Com esse comportamento, ela se coloca muito, né, no alvo, porque o povo já começa a se preocupar mais com esse comportamento dela. Até porque a produção já deu vários avisos ali, advertências, né, do comportamento do povo, mas fica complicado. A Natália chegou até a falar, né, que na opinião dela, a Gyselle, ela ama o Suíta, que o problema todo é que ela tem muito opinativa ela, né? Vamos de trechinho. Olha lá. Olha a Gyselle já. Opiniões. A Gyselle é a mesma pessoa, gente. Solta aí, Carelli, pra mim. Não tá querendo, não deixou. Falou, não deixou. Falou pra... Tem que falar com o povo aqui, ó. Tem que chamar a galera. Eu, hein. Olha lá, interação aqui no chat pra gente. Camila Villani falando que a Vitória tá fazendo escola. Natália estava fazendo cafuné no Suíta ontem. Tá. Ué, gente, mas cafuné, é só uma amizade, assim, um carinho. Ó, Carmen K falando, se a Gyselle ficasse só feliz, era bom, mas essas coisas de jogar de um pro outro, né, fica forçado. É, que fica parecendo assim, ah, tá, eu não quero você, não me quer também. Aí vai no outro. Aí fica aquela coisa feia, ai, meu Deus. Dá uma pena da moça, porque ela se jogou pro Servo, aí depois jogou pro Suíta. Nenhum dos dois tá querendo, né? Vai se jogar pra quem? Aqui, ó, Lucy Maravilha tá falando, a cachaça entra, a vergonha sai. Lucineia Soares dizendo, ó, eu acho que o Carelli coloca um azulzinho na bebida. O povo fica louco, a gente sabe. Essa opinião aí, ó, importantíssima de Bedinati sobre Gyselle. Olha esse babado, cara. Conta pra mim, ó. Toma de vez. A Gyselle, vou contar no seu ouvido que a Gyselle te ama, vem cá. Olha lá, ó. Vou contar no seu ouvido que a Gyselle te ama. Enquanto aí já contou pro microfone e depois já contar no ouvidinho. Não, aí. A Gyselle te ama. Corta pra Gyselle. A Gyselle já conserva. Não, eu não sei o que tá acontecendo. Uma pipoquinha. É porque tá rolando esse interesse, assim, aí quando fica assim, ó, não me quis. Por isso que esses homens aí, se acham. Então, aí eu acho que quando eles dão um toco, por isso que esse rapaz fica, não ficaria com... Aí dá vontade de ficar, entendeu? Gente. Aí, por exemplo, se a Bedinati tá com interesse ali no Thiago, que a gente viu ela de brincadeirinha, foi porque o quê? Ah, não, ó, não quis a minha amiga, não quis não sei o quê, diz o ditado, né, que quando você dá confiança pro homem feio, ele fica se achando um homem bonito. Aí começa a se comportar como um homem bonito, entendeu? Tem isso. Complica, né, gente? E aí tá lá, Gabriel Rosa se achando, a última bolacha do pacote. Thiago Servo mal ou bem se achando. Suíta, galã. Suíta. Hollywood. Nossa, esse negócio da banana e esse Alfred. Não, rançoso. Bota esse cara pra fora, hein, pelo amor de Deus. Rançoso demais. Não tá dando mais, né, pra mim. Gente, olha, Gyselle doida falando aqui. Sandra Araújo no chat. Olha, namorado de Natália fica onde? Mel Bueno. Olha, acho que não tá tendo. Janaína falando, por que a Gyselle tenta interagir com as meninas e elas esnobam. Assim, ela também não tenta ser uma pessoa muito agradável, ela quer interagir do jeito dela. Quer ser aceita do jeito dela. Ó, a Medrado é o que eu falei. Ela é uma pessoa muito legal, né? Cuida, mas ninguém quer ficar cuidando de ninguém, né? Ajudando aí no banheiro, dando água, né? Você quer ser a amiga que fica ali só dançando junto. Hoje, por exemplo, ficou encabido da Ana trocar a roupa da moça. Aí não dá. Entendeu? Aí toda festa vai ser isso. Aí um carrega. Aí, por exemplo, já foi o Suíta. Agora o Suíta é a pior pessoa pra ela. Não presta, é falso. Cuidou da mulher a festa inteira. Tiago foi lá e cuidou. Pituquita foi lá e trocou a roupa. Quem serão os próximos? Da semana que vem vai ser a mesma coisa? Esse tipo de amiga, assim, tu não pode chamar pra sair, beber uma cerveja e pra falar pra lugar nenhum. Porque você sabe que vai ter que trazer igual criança. Sai fora. De volta pra casa, não tem como, gente. Não tem como. Complica um pouco. Ó, Rafael Muniz, esse povo não sabe beber. Pior que ali a bebida é pouca. Pra esse tanto de gente, né? É pouca. Tanto que eles ficam intocando, que acaba rápido, né? Só que aí intoca e bebe tudo de uma vez, só se for. Só se for. Não, mas olha, eu vou te falar, no caso da Gyselle, né, o que que eu percebo, que o pouquinho que ela bebe já no começo, em poucos minutos, assim, ó, 20, 30 minutos começou a festa, ela já tá no chão, virada pra cima, já, quadradinho de 8. Quer um bebê. É rápido. Isso. A Janielle, não, realmente, ela ficou meio tonta, né? Você percebe, mas já pro fim. Que vai ficando, vai falando mole, tanto que, né, no momento de desculpa, ali, né, desculpa mais ou menos, da Pituquita com ela, fala, ah, não, tô bêbada, não sei o quê. Aí tu percebe que a pessoa tá bêbada. A moça ali é alucinada, já fica assim em outra órbita. A Pituquita, no começo que eu falei que ela tava dançando até o chão, eu falei, ela tá muito bêbada, a Pituquita. Depois que ela tretou, que de repente ela começou a falar normal, eu falei, ela não tava bêbada, né? Não tava forçando uma vibe de super animada ali. Eu achei que era álcool, mas não era. Mas eu não concordo tanto que seria forçando. É porque, né, eu tô aqui alegrinha, você vai levantar pra lhe dar uma dançada, você vai dar uma forçadinha numa vibe. Mas ela tava ali curtindo a vibe dela, entendeu? Só que aí aconteceu isso, acabou total, amiga. Acabou entendeu? O rolê da Pituquita. Foi lá, ó, balhar a língua agora. O fato é que a Ana Paula sabe que ela tá sendo o alvo principal das donas nesse momento. Depois dessa treta, principalmente dessa acusação grave que a Natália faz de agressão, de pegar no braço. Isso daí não deve dar em nada com a Carelli, com a edição, até porque a própria Pituquita fala que foi dentro de uma brincadeira, né? Que ela fala o que é. Isso. Nada a ver, sem sentido. Mas, que inspiração, enfim, né, da Pituquita? Eles já tiveram essa situação, né? Inclusive foi com a Gyselle e o Servo. E eles decidiram ali, né, fazer uma leitura de que, como o contexto não foi agressivo, não foi dentro de uma discussão, não tem expulsão. Agora também foi dentro de uma brincadeira, deve ter o mesmo, né, a mesma leitura. Não, com certeza, gente. Não vai dar em nada, já tivemos coisas muito piores, né? Pelo amor de Deus. Agora, olha só. Exato. Alguém pega essa Vitória pelo braço. Não, eu tenho muito ranço dela. Manda a Ana Paula, já que ela gosta. Você viu que na hora dela reproduzir pra contar passando, ela apertou novamente no braço umas 3 vezes, não é mesmo? Manda a Ana Paula, vai lá reproduzir, só que aproveita e bota essa menina pra fora desse reality, a Vitória. Manda a Ana Paula ir pra cima da Vitória pra ver se ela acorda. Gente, não dá. A Vitória também é alvo. E eu acho que ela tá chorando muito porque tá sensível, tá achando que vai sair. E o boy, eu acho que ela, na verdade, ela queria um boneco inflável, porque ela quer um boy pra ficar o tempo todo de namorado. Ela quer o Ken, entendeu? Não, eu gosto do conceito dela. Eu gosto dele porque ele me faz sentir feliz, eu não penso nas coisas negativas, não sei o que. Aí na treta dela com a Júlia, eu não gostei, amiga, como você fala disso, você me deixa triste. Eu não quero que você me deixe. Então, assim, ela só quer coisas que deixem ela feliz. Então tem que deixar ela feliz sempre. Não, ninguém vai ficar deixando você feliz sempre, minha filha. Ninguém vai deixar você feliz. E principalmente que toda vez que ele, né, não concorda com ela, ela já faz esse drama. Olha lá o trechinho. E a Júlia é babá dela. Então deita lá na sua cama. Garota. Vai dar carinho. Para de ser ridícula. Vai dar carinho. Vai dar carinho aqui na princesa. Estavam falando que essa Júlia, inclusive, ia desistir, né? Porque ela tava muito mal. Não acho que vai desistir, não. Vai nada. Essa garota tava fumando cigarro todo dia, até esqueceu. Olha, eu queria colocar também um trechinho aqui, Gabi. Eu vou separar pra você. Que eles dele se arrumando antes, né? E a Vitória, ela acha o seguinte, que ela é o casal da edição. Ela realmente, na cabeça dela, acha que tá vivendo o romance da Disney. E é uma grande ilusão, né? E eu vou separar o trechinho aqui, que teve um desfile dessas roupas bregas. E ela gosta, assim, de ser o centro das atenções. A Júlia Vitória. Lá, Gabi, coloquei ali pra você. Agora a gente vai colocar na tela. Ela gosta disso. Quando todo mundo baba o ovo dela, quando todo mundo tá olhando e comentando, né, sobre ela, sobre o casal Muvique. Porque depois que ele voltou, ela ficou ali, né? Mas dona de si. E você viu que essa treta começou a aumentar toda por conta desse momento ali que parecia ser tudo sobre ela. E não, era apenas o Murilo voltando da zona de risco. Né? Eu acho que ela colocou muita expectativa, inclusive, nesse casal. E o Murilo não tá, né, nessa expectativa toda correspondendo isso. Olha só. Ah, é isso que ela gosta. E aí, ao desfile! Pro casal mais apaixonado, Murilo e Vitória! Aí você já acompanha ali, ó, é a babação de ovo, tá aí vendo? Aí ela gosta. É o casal mais apaixonada. Aí todo mundo fazendo roda e o pessoal da palco, ela fica se achando mesmo. Ela adora. Aí, então ela quer, ó, essa energia durante toda a madrugada. Isso foi antes, olha que roupas horrendas. Horroroso. Ele falou que é o ridículo, ó. E o quê mesmo? E o brega, é o brega e o ridículo, olha lá. É o casalzão, né, gente? É o casalzão, pena, tá? Que esse boy aí, ó, largou ela durante a festa, não queria nem chegar perto, porque a menina já tá, ó, tóxica demais pra ele. Exato. Não. Ó, deixei outro separadinho pra gente, separadinho. Que não teve desfile só do casal, não. Teve também do outro casal, só que esse outro casal não existe. A Janielle e o Gabriel também desfilaram. Mais Gabriel Rosa e a irmã do Gil desfilaram ali. É o casal, né, acho que não existe. Porque, assim, já existiu debaixo dos edredons, mas existiu esse casal, não é mesmo? É, o casal existiu. Cadê a relação mesmo? Que não botei. Vou ter que atualizar isso? Pra demorar mais? Meu Deus, vamos lá. Botei, ó. Olha lá. Atualizar separadinho pra gente. Meu amor, a fofoca aqui em tempo real. A gente faz a fofoca. Ó, deixa o like aí, meu amor, porque na livezona é assim, meu amor, é o babado. É o terror das madrugadas. Ó, por favor, hein. Aqui, apareceu pra gente, cara. Ó, agora então, isso aí é o momento de casal também da Janielle. Por isso que ela é iludida. Ó, tadinha. Tá a cara do Agostinho Carrara, ele com essa blusa. Jesus. Não ficou bem esse estilo nele, brega ridículo. Ó. Ficou bom demais o brega e o ridículo. Ficou uma vibe florentina. Cara do Tiririca. Não é? Só faltou a peruca loura. Ih, podiam botar. A cara do Tiririca, pai. Tiririca, pai. Ai, a louca. Ai, meu amor, eu não aguento. E aí, tá, essas cenas parecem brincadeira, por que que eu tô mostrando? Mas isso mexe com o ego. Isso daí dá uma iludida, assim, tanto Murilo e Vitória, né? Ali quanto o Gabriel. O Vic, quanto a Janielle e o Gabriel, essa coisa do, ai, o casal. Isso. Viu como a Janielle ficou toda boa? Aí o rapaz acha que ele tá nesse, ah, eu não pego a Janielle, ah, eu não vou pegar a Natália. Ah, eu não quero, não sei quem, porque acha que figou carranca. Tá se achando, entendeu? Barrigona de chope, a própria Janielle falou. Ah, meu filho. Que assim, no dia a dia, ela disse que não tem tanta barriga, é uma barriga mais de peidinho. Agora, na festa, triplica o tamanho, claro, né? Que o chope se acumula tudo no calo sexual. E aí fica, ah, rapaz. É, muita sensualidade, meu gente. Meu Deus. Pois é, eu amo demais. Esse reality show, né, você vê que é o circo dos horrores. Eu adorei. Eu amo demais. Olha só, a Deolane, se estivesse ali no quarto com essas meninas, né? Ali a Vitória, a Júlia, essas iludidas, ela ia macetar essas meninas, né? De verdade, garota, toma vergonha, né, garota? Teu noivo tava lá fora fazendo casamento. E Gabriel também, sabe por quê? O pessoal fica peidando. Peidando. Gabriel Rosa, juro, a barriga não era de chope. A gente descobriu no pós que a barriga era de peido, uma surra de peido. Ah, meu Deus. É uma porcaria que acontece ali. Eu queria ver Jojo Todynho, uma Deolane ali, colocando o povo nos trilhos. Que é isso? Ai. É mais pro finalzinho? É o quê? É exclusivo. Ai, chegou aqui. Nossa, que cheiro de ovo todo. Só um ovo. Não, só pra não, senão chega aqui. E tá vendo? Aí a gente viu o momento que chegou lá o cheiro. Chegou o cheiro. Se chegasse o... Não tem condição. Eu acho que numa falta de educação. Ninguém é obrigado a sentir o cheiro do seu peido. O Gabriel Rosa é o galã. Você tá num ambiente, você sai ao ar livre, peida, faz assim, às vezes bate assim, ó, pra sair. Entendeu? Bate assim pra sair, volta. Bicha, como que se apaixona por um peido barulhento de cu frouxo fedido a ovo podre. Não tem condição. Ó, Rafael Muniz, são gases, metralhadora ali de guerra. Não tem pra ninguém. É. Isso daí não tem como tretar, que ele já peida na tua cara. É bomba atômica que fala, aquela que, como é que fala? É, Hiroshima, Nagasaki, bomba que ela já vai em festa tudo. É, Chernobyl. É química, alô, né, que diz. É tudo químico ali, né? É o terror das madrugadas. Olha, havia uma Páscoa aqui do Bere Club. Se pelo menos os meninos ganhassem com isso. O que é esse? Esse ego todo? Será? Ah, com ego, né? Nem não, ganha. Com peido, Gabriel Rosa bota já tava... Bota foto pra assustar o povo. Já tava feliz. Agora estamos nos aproximando do final da livezona, meu amor. Oh my God. É o momento dos kisses. Momento de mandar aquele beijão pra elas. Mas a livezona ainda não acabou. Não acabou? Ainda tem uns babadinhos. Sempre tem fofoca extra aqui pra gente. Hoje é fofocada, você viu, né? Tem que deixar o like. Ó, que isso, gente. Tem que deixar o like. Altas horas da matina, a gente aqui com vocês. Deixa aquele like babadeiro pra incentivar a fofocada. Já vai mandando aquele beijo especial pra mãe, papagaio e periquito. Periquito, galera do gravado. Ó, galera do gravado, interaja aí com essa fofocada toda, opina, tudo mais, que a gente dá coração, dá bom dia, comenta o horário que tá assistindo. Gosto de me sentir assim, ó, juntinho com vocês. Eu falo que a gente faz canal pra isso, que a gente gosta. A galera tá aqui, ó, sempre com a gente. Menina, eu vou te contar uma história. Aí agora é babadinho de quê? É uma estrinha só pra gente fazer um aqui, ó, um momento beijo. Só um babadinho, um memezinho, uma coisinha pra gente fechar com chave de ouro. Que eu gosto de comentar sobre tudo, né? Vocês estão sabendo da nova amizade da Anitta com a Marina Sena? Pois é. A gente vem comentando aí como tudo isso aconteceu, não é mesmo? Agora, a Marina Sena, ela tá ali juntinho com a Anitta, né? Mas pra ser amiga da Anitta, tu sabe que não é fácil, né? É difícil, a Anitta tá colocando ela na linha. Nas rédeas. Não quer ser amiga da Anitta? Vamos ver como é que é? Agora aguenta, meu amor. Marina Sena, eu já deitei no teu sorriso, sabe que não sabe. Olha Marina Sena, se tu não sair agora desse quarto, tu vai ser abandonada. Que isso? Todo dia tá atrasada, tu não queria ser amiga da Anitta? Amiga da Anitta tem que estar na hora, no horário, pontual. Gente. Vambora. Tá vendo? A Anitta colocou Marina Sena ali, ó, pra ser pontual. Agora eu entendi porque ela quis sair daquele Insta Anitta e ir pra o QG da Anitta. Pra porque poder fazer tudo que ela quer. Imagina os fãs around the world vendo ela tratando as pessoas dessa forma. É, mas ali tudo caro, tá? É, tudo caro, gente. Eu tava vendo ali que pra pagar uma cadeira ali na Europa tá 70 euros, né? Marina cadeira Sena, na praia. Gente como a gente, né? Agora ela tá famosa, rica, né? Mas já teve o momento ali de usar o ID Jovem, né? E assim, gente, cadeira ali, R$500, né? Conversando pra reais, não tem como. R$500 uma cadeira na praia? Olha isso, essa revolta. Eu me chamo de pão dura. Eu que sou mais pobre, eu me achei eu mesmo uma fodida. Eu tenho coragem de pagar 70 euros na cadeira, eu vou aqui, rico, nasceu e não paga. Tem que pagar 70 euros pra ficar nessa cadeira. Ih, ó, gente. Achei areia fofa, eu acho areia fofa. Olha a revolta. A Fran vai pagar, que a Fran tá rica de maquiagem. Tá rica de maquiagem. Não, gente, 70 euros é muito caro. Tu vê, né, gente, que a pobreza não sai da pessoa. Porque assim, aqui... Eu também não ia pagar. Não ia, obviamente. Mas assim, aqui eles pagariam, por exemplo, uns R$50. Vai pagar numa boa, pagar pra todo mundo, né? Aqui, eu também não pagava nem 50, precisa. Nem 50, mas eles aqui, tô falando aí. Não tô falando, gente, a gente não pagaria mesmo, nem aqui, nem lá. Agora eles pagariam. Aqui. Ai, nossa, rica, não sei o que é quem. Ah, eu sou a Kátia. Lá você vê que é lá tipo a gente e ainda filma. É porque tem que converter. Olha que absurdo. Olha, essa cadeira, essa cadeirinha aqui. Quando tem que converter, sofre mais, né? Ah, gente, leva a canga, senta na areia. O que é isso? Você acredita? Ah, mas a Denise tá perdida. Denise Christoph. Quem é Marina Sena? Eu já deitei no teu sorriso. Só você. A gente fez a trilha, cara. Pois é, gente. Joga no Google, várias playlists. Agora, em relação à Anitta, vai estrear a 7ª temporada da série Elite. Isso. E vai ter estreia confirmada pro dia 20 de outubro. A Anitta tá no elenco, vai ter um personagem, ela falou que é um personagem pequeno, mas já foi anunciada, né, a sua participação ali no seriado e vai ter a sua estreia. Galera só aguardando esse momento épico na carreira de Anitta, atriz. Atriz agora. De repente, a atriz, né, aí vem esses próximos clipes dela que o povo já falou que tá fazendo filme, né? Exatamente. Só quero agora ver. Ela falou que tem um empresário só pra cuidar da parte da carreira de atuar, ser atriz. Vamos ver como é que vai ser isso. Olha, vamos falar de gente que está colocando outras pessoas também nos seus devidos lugares. Márcia Goldschmidt, mexeu com você, mexeu comigo. Mexeu com você. Não posso ir embora sem sair falando dessa, gente. Dela, querida. Ó, a Márcia Goldschmidt se meteu numa treta com a Mayra Cardi e o Thiago Nigro. Casal do momento, vão casar 7 dias de festa. Uma semana. Ela menina, mesma. Ela esculachou e falou ali que a Mayra Cardi é macho dependente. Ih, que é isso? Pois é, meu amor. Ela ainda falou ali, tá? Diretamente da sua mansão na Espanha, sobre o movimento de macho dependência. Isso é, mulheres que decidem ser submissas aos machos. Que coisa, hein? Tu acha, Gabi, que ela é isso aí? Mais ou menos, mais ou menos. A gente tá acompanhando toda uma desconstrução, né? Da nossa querida Mayra Cardi, ela tá se desconstruindo das relações, né? Que agora ela não precisa ser totalmente autossuficiente, né? Tem o boy ali. Que ela já tava andando até de cadeira de rodas. Pelo Arthur Aguiar, ela já fez tudo. Isso, agora ela quer que faça por ela, ela quer sentir isso. Entendeu? Agora ela quer ser macho dependente. Tá até na da cadeira de rodas. É, eu acho que são fases, né? Agora ela não quer cuidar mais de nada. Isso. Ó, a Márcia Goldschmidt, ela fala o seguinte, né? Que ninguém merece ser macho dependente. Ninguém merece. Ela fala ali que uma mulher forte, batalhadora, como a Mayra sempre foi, né? Acabou se deixando levar ao conhecer seu novo namorado. E que tem que ficar muito atento, porque quando o relacionamento é assim, né? Parece muito bom você não fazer nada, mas vai tirando a independência da mulher, até deixar que toda a vida da mulher seja controlada por eles. E aí a Márcia fala o seguinte, são as aspas da Marcinha. Da Marcinha, MC Marcinha. As mulheres acham que precisam de um quê? O que é isso? O que é o verbo? É um triste. Olha lá, as mulheres acham que precisam de um traste do lado para estar bem, comentou a Márcia Goldschmidt. Olha. É porque tinha aí um asterisco. Ela ainda continua. Não estou falando para as pessoas não terem relacionamento. Estou falando para as pessoas darem para o relacionamento a importância que ele tem. Tá vendo? Ó, você acha que a Mayra Cardi é macho dependente? O apresentador perguntou para ela e ela respondeu, sabe o quê? Totalmente macho dependente ela, cara. Eu acho também. Ela sumida, inclusive, então, né? Aí teve o quê? O Rafael Muniz falou assim, ué, mas ela não mandava no Arthur? Mandava! Agora é o contrário. Ela agora quer um outro papel, né? Já mandou muito, vamos ver o lado contrário, como é que funciona. Já não quer mais. Então, ó, agora só pra gente encerrar, finalizar nossa fofocada mesmo, mudança de visual de Grazi Massafera, tá? Mudou o visual, agora colocou cabelos escuros, não totalmente escuros. Temos ali uma iluminação, umas mechas. Olha só, eu acho que tá em cima, Gabi. Tá em cima, tá bem, pra gente. Bem pra cima. Eu tô no alto do alto do alto, amor. Cadê? O quê? Você botou agora? Não, tava aí já, esse babado. Já tava aqui em cima. Tá mentirosa. Não vai ter. Não tá aqui, ó, não tem como. Se eu tivesse salvado, tava lá em cima. Tu viu aí? Não, tava aí. O seu computador tá ocupando a máquina aí. Mentirosa. Deixa o like, gente. Olha lá, olha, a gente então finalizando. Eu amei, tá? A mudança ali da... Olha, ele achou já na tela. Mentira, é tudo mentira. Mentira, não achou nada. Tá aqui, tá atualizando. Não tá, ele vai. Tá aqui, eu tô cheio de babado. Aqui, tá aqui, ó. Tá ela aqui. Mentira. Tá aqui, ó. Atualizei pra botar pra você, só porque eu achei um pouco inusitado. Olha lá, viu? Eu pensei até que era outra pessoa. Quem você acha que eu achei que era? É a Grazi. Quem eu achei que era? Quem você acha que eu achei que era? Quem que era? A cara da Brenda. Que Brenda? A Brenda do Power Couple. A Brenda do... Que fez a mecha loura também. Tu não achou? Eu gostei, eu achei que ela tava muito loura. Eu prefiro ela ser maravilhosa de qualquer jeito, né? Mas inverno é assim, as mulheres no inverno, elas têm essa mania de escurecer o cabelo. Com a Kay Alves, que eu achei um pouco. E no verão clareia, né? Aí volta a ser loura, é uma loucura. Agora, deixa eu falar um babadinho. Tu lembra aquele rapaz que a gente tava comentando esses dias que o prédio mandou ele arrancar lá a banheira, a hidro dele? Então, só que aí entrou na justiça, né? Entrou. Coube a justiça, tudo mais... A justiça definiu que ele não tem que tirar nada dessa banheira aí, do jacuzzi. E aí a galera tava comentando, cara, a reação dele na web, né? A comemoração dele. Achando um pouco estranha. Eu não vi, não vou ver. Olha agora. Lá. Deixa eu ver. Olha esse trechinho. Eita. Olha a cabeça na parede. Mostra! Mostra, porra! Que isso? Meu Deus! Viu? Meu Deus. Justiça exige que influencer tire banheira de hidromassagem de apartamento. Esse era o rolê que tava acontecendo, né? Só que aí, ó, ele venceu esse babado. Chega dessa imagem! Ele venceu. Só que assim, gente, precisava disso. É o boi bandido. Virou o boi bandido. Vamos agora ao quê, cara? Ó, só pra gente aqui fechar. Carol Nakamura e Caroline Menezes, do Power Couple. Isso. Quem conhece a Brenda, conhece a Caroline Menezes, Carol, com certeza, né? Ele falou agora da Brenda, né? Do cabelo da Grazi Massafera, parecido que tá agora. E aí, a Caroline Menezes é a esposa do Mussunzinho. Fizeram Power Couple juntos. Isso. E era rival da Brenda. Exato. Né, no reality show. E a Carol Nakamura, ex-bailarina do Faustão, atriz. Maravilhosa. Né, carreira ali apresentadora, também, né? Falou, e aí fechou, tava cotada. Fechou as aí. Duas cotadas, mas apenas uma delas que teria ali aceitado o convite. Quem será ela, cara? Com certeza a gente tem ali, tá? A Caroline Menezes. Exato. Já participou do Power Couple, né? Como eu falei pra vocês. E a Nakamura, que já fez, inclusive, a novela Sol Nascente na Rede Globo, tá? E ali a Caroline, ela fala, né? Que realmente a Caroline aceitou participar do reality rural em 2023, já que esse convite já tinha, né, vindo para 2022, mas na peneira, na esposa do Mussunzinho não passou. Não, né? Deu, né? Mas não fechou com esse elenco. Quem sabe na próxima, não é mesmo? Agora, né, parece que vai dar certo pra ela. Isso. E finalizamos, né, Gabi? Já que a gente tá falando de reality, vamos falar só mais uma coisa. É o quê? A Vanessa, cara. Vanessa revelou que ela já foi convidada pro PPP. Ah, é. Ela já falou isso algumas vezes. Não aceitei, né? Graças a Deus que ela falou, tá pensando o quê? Ainda bem que nem foi, tá? Convidaram ela pra participar dessa edição que participou a Jade, BBB 22. É, quando a pessoa fala assim, é porque às vezes pode ser, né, uma bomba explosiva. Mas então, que bom mesmo que eu não... Tu acha? Eu acho que bom que não aceitou, porque, meu Deus, não consigo ver. Vai que é uma bomba latina de novo. Tu acha? Pode ser. Que ela, né, é uma coisa mais misteriosa. Né? Bota o W, tira o W, é o Vanessa, é Vanessa, é Camargo, se Camargo. Ó, mas a Vanessa, ela já sofreu muita crítica, né? Sim, na vida toda dela. Entrar no reality show, acho que é a última coisa que ela gostaria. A mesma coisa de mandar a Britney entrar no BBB. É bem essa vibe mesmo, né? Mas eu acredito que seria uma coisa mais tranquila. Eu vendo, assim, imaginando a Vanessa, por mais que, né, seja essa coisa toda louca da vida dela, acho que acredito não entregaria. Mais madura, não, né? Ia querer ficar se expondo ou se cancelando. Exatamente. Ou exatamente. Não, né? Eu acho que hoje em dia a galera fica cagona demais. Tá. Agora vamos aos beijões. Chega, já fofoca. Chega, fofoquei muito. Mais de 6 horas da manhã, gente. O que é isso? Vai dormir. Que absurdo. É o terror das madrugadas. Encerrando o nosso trabalho. Falando, tá vendo? Ó, quem entra tristinha, borocoxa, fazendo a livezona, já tá saindo melhorada. Melhoradíssimo. Dentro de boa. Ah, de boadaça. De boaça, não é? Porque aqui, assim, é melhor que meditação, terapia. Terapia. A gente sai de alma lavada. E com a fofocada, check, meu amor. Atualizadíssimo. Ai, que delícia. Começando, ó. Assim, segunda-feira, não tem como ficar com essa mente vazia. Muita fofoca. Agradecendo todo mundo que tá ouvindo a gente também através das principais plataformas digitais. Isso, Deezer, Amazon, Apple, Spotify, sabe-se lá, né? Galera do Facebook né? Facebook também sempre em peso. Beijão aqui, ó. Galera do Face, Denise A. Santos Ramos, boa madrugada. Vilma Páscoa, olha eles. Ai, gente, Caroline Silva, gente, a guerra de bananas não param. Não, é o deboche da banana. Acho que pode botar também esse rapaz, o Suíta ali, né? Com essa história de banana, de Alfred, de não sei o que. Pode botar pra fora também. Pode, ele e as bananas dele. Não aguento mais. Beijão pra Fábia Carlos, boa noite. Dois lindos e amados. Adoro. Ó, Dri Cardoso aqui também. Hoje eu tô no ao vivo, Dri! Ó, várias galeras hoje conseguiram pegar isso ao vivo, hein, cá. Dri Cardoso tá sempre. O bom de sábado é isso, a galera consegue pegar mais, né? Eu amo muito sábado. É isso, aí domingo é passar o domingo tranquilo, né? O negócio é o domingo pra lá. Ih, mas o babado no domingo é ótimo também, que tem a dinâmica. Tem a dinâmica ali, já decide a galera do risco, né? Galera que não deixou o like, ó, deixa esse like babadeira aí. Gente, deixa um like aí. O que é isso, gente? Domingo. Ih, olha, a Cristiane aqui mandando, ó, uma dicona. Marina Sena, por favor, gata. Tu és muito superior à Anitta. Olha pra seu estilo é único. Porém, só pensar em dinheiro. Daí sim, lamentavelmente, compreenderei. Ah, entendi. Entendeu? Lembrando que Marina Sena, antes de ficar famosa, foi de peneta na festa da Anitta. Foi. Como é que vai ser tão superior assim? Então, por isso que a Anitta falou que tu não quer ser minha amiga? É... Vai ter que tocar a banda ali. Igual a Anitta quer. Ó, últimos beijos aqui, ó. Pra Fabiana Lopes. Sou novinha no canal. Olha. Ai, meu amor. É novinha igual a todo mundo aqui no canal. É o bonde das novinhas. Todo mundo novinha, tá? Que o novinho é estado de espírito. Isso. Tá? É aquela coisa mais, né, instalar. Fabiana Lopes, seus lindos, parabéns. Parabéns, vocês estão tops. Olha, Júlio César, tem gente falando que o Rico foi preso. Depois eu vou pesquisar no Google, não vou processar essa informação, preso, não. Gente, será? Vou jogar aqui agora. Joga no Google. Eu não vou sair aqui da live. Tia, um beijão, menino. Vocês são lindos, são ótimos, tudo de bom. Ai, eu amo. Beijão. Olha, Adri Cardoso hoje no Ao Vivo com a gente, um beijão. Marilu, toda madruga com a gente, viu uma Páscoa do Bere Club. Joé de Paiva batendo aqui, ó, toda madruga com a gente também. Não foi preso, não. Irene Francisco. É, a galera joga uma pequena de repente. Só pra chamar atenção. Não, já vou, né? Rafael Muniz. Samira Bates, Débora Simas. Solange Moraes também, eu amo muito. Uma coisa meio Pablo Vittar, Verinha, né? Débora. É Márcia todo Pimentel. Mundo que ficou com a gente, né? Ana Gorete? Gorete. Goldschmidt. Gorete, Ana Gorete. Um beijão pra Ana Gorete, tá? A Gil Xavier. Eu gosto do sobrenome. Cadê? Marcinha. Bota a cara, galera. Vamos mandar beijo, ó. Fátima Brasil. Carmen K. Cristian Richard. Deca Costa. Marcelo Lute. Débora Simas. Emilara. Fabiana Lopes. É que tem muita mulher, mas também tem homens. É, os boys também estão tem aqui, gays, querido. Tem as ex toca também, a música pras gays. Ui. Olha lá, Luma Rangel. Marília Leite. Emanuel. Marlene Soares. Samira Bentes. Eu amo muito. Vânia Engels. Ó, e aí a gente se despede. Agora sim, gente, mandando aquele beijo gostoso. Aquele beijão. Aquele beijo quentinho nesse frio. No coração de quem? De todos os Berenices. Todos os realitizeiros. Fazendeiros. Papateiros. Conquisteiros. E até a próxima. Livezona, bicha. Até amanhã. Tchau.